Jesus, impressionante sobre a fera. Só lembrando, meus amores e amoras, que ainda hoje à noite teremos mais dois relatos sobre a fera. Alguém me segure, eu vou ser os mistérios da escuridão. Hoje eu tô aqui, tô. Bora pro relato, galerinha! O primeiro relato de hoje foi enviado pelo meu escrito Aleph e aconteceu com o avô dele no interior do Pará. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para você e seus inscritos agora aconteceu com o meu avô. Meu avô trabalhava em uma fazenda muito bonita. O nome do meu avô é Marciano. Na época do relato, meu avô tinha 23 anos. E ele me contou que nessa fazenda onde ele morava, tinha uma pequena casinha, aonde ele e o seu amigo Léo ficavam e ambos cuidavam da fazenda para o dono. Meu avô sempre teve costume de caçar naquela região. Era a especialidade dele e por isso ele conhecia muito bem a fazenda e seus arredores. Próximo a essa fazenda tinha um rio. E meu avô disse que começou a andar na beira desse rio, até que ele avistou um homem cego pegando água. Meu avô resolveu conversar com o dito cujo e perguntou a ele: "Olá, meu amigo, tudo bem? O que o senhor está fazendo por essas bandas? Eu nunca vi o senhor aqui. Qual o seu nome?" O senhor, muito gentilmente, disse ao meu avô: "Meu nome é Zé. Eu moro nas proximidades da fazenda há muito, muito tempo. Mais tempo do que você possa imaginar." Meu avô na hora achou aquilo estranho, pois ele conhecia cada pedaço daquela terra e nunca tinha visto aquele homem ali. E mesmo achando aquilo esquisito, ele resolveu fazer amizade com o velho e conversou com ele. O velho acabou convidando meu avô para tomar um café com ele na casa dele. E na hora o meu avô recusou o convite, explicando que o amigo dele, que morava com ele e o ajudava a cuidar da fazenda, estava sozinho. E como já tinha anoitecido, meu avô precisava ir embora. Ele nem tinha se tocado do horário, já eram 9 horas da noite. Sendo assim, ele se despediu do tal Zé e foi embora. Quando meu avô voltou para a casinha, ele contou tudo o que ocorrera no passeio que ele tinha feito. Inclusive que ele tinha avistado o senhor cego na beira do rio e que achou esse senhor muito estranho, apesar dele ser muito simpático. Após conversar um pouco com o seu amigo Léo, ambos deixaram esse assunto de lado. E na noite seguinte, o meu avô resolveu ir caçar. Volta das 10 horas da noite, adentrou na mata e se sentiu sem sorte, pois não achou nenhum animal para caçar. Já estava quase desistindo da caçada, quando avistou uma casa inacabada, ainda em construção, no meio do mato. Meu avô, corajoso e decidido, caminhou até essa casinha. E assim que deu os primeiros passos, houve um uivo de arrepiar a alma. Ficou extremamente cabreiro e decidiu se aproximar da casa bem quieto. Chegando perto da casinha, ao olhar pela janela, ele viu algo surreal: uma espécie de homem-lobo enorme. Tinha um mundaréu de pelos, a face era uma mistura de homem-cão. Meu avô sentiu um frio percorrer a sua espinha, ficou encolhidinho, espiando na beira da janela, e viu quando o dito cujo, no ápice da sua transformação, olhou para o alto e deu um uivo pavoroso e saiu correndo mata fora. Meu avô percebeu que ele correu bem no caminho, que se ele continuasse reto, ele iria parar bem na casinha que o meu avô e o Léo moravam. Segundo meu avô, ele pensou em atirar no bicho, mas assim que o bicho saiu correndo da casa, ele correu muito rápido
e o meu avô não conseguiu atirar. Então, o meu avô resolveu ir até a casinha onde o seu amigo Léo estava, pois ele ficou com medo dele ser atacado. Apressou o passo e partiu para ver se o seu amigo estava bem. Quando meu avô chegou na casinha, encontrou seu amigo Léo em choque, suando frio, e o meu avô perguntou a ele o que tinha acontecido. E o Léo disse para o meu avô: "Logo depois que você saiu, eu fui tomar um banho, para que depois eu pudesse deitar e dormir. Ao sair do banho, eu fiquei um tempo na cozinha, e aí do nada eu vi uma sombra passando. Achei aquilo estranho, não pensei duas vezes, peguei a minha arma e fiquei na espreita. De repente comecei a ouvir os cachorros rosnarem e abri uma pequena brecha na janela. Foi aí que eu vi um bicho enorme atacando os cachorros, mas eu não conseguia ver exatamente o que era aquilo. Eu fiquei com tanto medo que eu dei um tiro sem querer, e para minha sorte, o bichão se espantou e saiu correndo para dentro da mata. Quando eu estava saindo para ir atrás do bicho, você apareceu, meu amigo." Segundo meu avô, assim que o Léo terminou de falar o fato ocorrido, algo espantoso aconteceu, GRP. Tanto meu avô quanto o seu amigo Léo viram um homem saindo do meio da mata. Meu avô, na hora, reconheceu o velho cego, aquele mesmo velho cego que estava naquela noite na beira do rio. Esse velhinho se aproximou deles e pediu água. Meu avô achou aquilo esquisito. Como um velho cego poderia estar ali no meio da mata sozinho? Meu avô pegou um copo de água e entregou para o velho cego e perguntou se ele, por acaso, no meio do caminho que ele tinha acabado de fazer, ele não tinha ouvido nada estranho, não tinha se deparado com nada. Perguntou se por um acaso ele não viu aí um animal de um grande porte correndo. E, para o espanto do meu avô e do seu amigo Léo, o tal velho cego, que dizia se chamar Zé, disse para o meu avô que não, ele não tinha ouvido nada. Bebeu a água rapidamente e foi-se embora. Tanto meu avô quanto o amigo dele, Léo, ficaram extremamente encasquetados. Por fim, eles foram dormir. Uma semana depois, meu avô resolveu fazer uma visita até a casa do velho cego. Só que, para o espanto do meu avô, quando ele chegou na casinha, a casinha estava cheia de homens extremamente armados. O meu avô perguntou a esses homens o que estava acontecendo. Então, o senhor bem alinhado, que estava no local, disse para o meu avô: "Meu criado correu para me avisar sobre o fato ocorrido. Na hora, eu juntei mais homens e viemos armados até a casinha, mas não achamos nada. Ficamos aqui a noite toda, mas o homem que se transformava em lobisomem não voltou mais." Meu avô ficou estarrecido com o que ouviu e foi embora. E teve a certeza que o velho Zé era a pessoa que se transformava na fera. Enfim, tudo fazia sentido. As desconfianças do meu avô se concretizaram. E meu avô ficou morando nesse sítio por mais 12 anos. E nunca mais avistou esse velho cego, nem na forma humana, nem na forma de fera, graças a Deus. Esse acontecimento ficou marcado na mente do meu avô, que sempre conta essa história. GRP, nunca se sabe quem podemos encontrar na estrada da vida. Esse relato aconteceu há muitos e muitos anos atrás. Mas bem sabemos que até hoje a fera vive entre nós, e todo cuidado ainda é pouco. Agradeço a você por narrar o relato da minha família. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Aleph! O segundo relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Derek. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu no interior de Minas Gerais, no ano de 2015. Eu e meu amigo Antônio estávamos saindo de uma festinha.
Já era por volta de 2 horas da manhã e estávamos ambos indo embora para minha casa, pois o meu amigo Antônio iria dormir na minha casa naquela noite. E fomos seguindo pela estrada de terra na escuridão da noite e demos de cara com uma árvore toda sem folha. Confesso de RP que parecia um cenário de filme de terror. Meu amigo Antônio foi logo me avisando que estava morrendo de medo. Pensa num cabra cagão. Acalmei o meu amigo e disse que não tinha mais jeito. Estávamos na chuva, tínhamos que nos molhar. O único jeito era seguir em frente. Após andarmos mais um pouco, começamos a ouvir um uivo extremamente alto. O som era tão alto que parecia que o bichão estava ali ao nosso lado. E até eu, que sempre fui muito corajoso, fiquei com o pé atrás. Até pensei em dar a volta e seguir por outro caminho, o caminho mais longo. Mas aí pensamos bem e percebemos que já estávamos na metade do caminho. E se fôssemos voltar, iríamos demorar muito. Só que nos deparamos com outra árvore mais à frente, muito alta, aonde ali eu vi um vulto passando muito rápido, sentido matagal. Na hora pensei que era algum fantasma. Eu acreditava em fantasmas, mas fiquei calado, pois eu sabia que se eu comentasse aquele fato com o Antônio, ele iria surtar. Continuamos a andar, até que mais à frente o Antônio me falou: veja aquela sombra lá na frente, Derek. Tá vendo? Aquela sombra bem grande e estranha no escuro. Foi aí que eu olhei e fiquei espantado, porque realmente o Antônio tinha razão. Ao nos aproximarmos, vimos que era um animal que estava sobre 4 patas de costas. Parecia um boi gigante. Aí eu falei no ouvido do Antônio: vamos passar bem devagar, assim ele não vai nem notar que a gente tá passando aqui. Só que, GRP, ao passarmos rente à direção do bicho, o dito cujo virou para trás e nos olhou. Meu Deus do céu, o bicho tinha olhos brilhantes feito fogo. Aquilo caminhou um pouco, saindo da escuridão tenebrosa. E pudemos ter uma ideia do que era aquele animal, pois a lua estava plena no céu. Aquele ser ficou sobre 2 patas. Aquilo era enorme, muito peludo, e eu não posso descrever aqui o sentimento que eu senti ao ver aquele ser. Então meu amigo Antônio se desesperou, ficou totalmente em pânico. Eu, não me pergunte como, tentei acalmar o Antônio pedindo para ele ficar quieto, pois qualquer movimento brusco seria fatal. Não daríamos conta de correr, porque aquilo era um lobisomem e ele ia nos alcançar numa corrida com facilidade. Foi aí que o ser começou a caminhar na nossa direção, GRP. Na hora o meu toba trancou e eu pensei: agora ferrou-se. Mas para nossa sorte, Deus é pai, não é padrasto, um carro se aproximou pela estrada de terra e o bichão saiu correndo e desapareceu por entre o matagal. Aquilo correu tão rápido que eu mal consegui acompanhar com os olhos. O carro passou e eu e o meu amigo Antônio saímos correndo em pânico total. Depois daquela noite, nunca mais vimos a fera, mas eu escutei outras vezes aquele uivo pavoroso e estranho enquanto estava na minha casa durante várias madrugadas. Eu tenho medo até hoje de ver esse ser novamente e rezo todos os dias pedindo a Deus que, por favor, me proteja desse mal. Escapamos por pouco naquela noite. Se não fosse aquele carro, não sei o que teria acontecido conosco. Nem eu e nem o Antônio fomos os mesmos depois dessa experiência. É um fato que marca para a vida toda. Agradeço a você por narrar meu relato. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosas. Fiquem com Deus, RP Derek. Um resto trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.